Morreu, hein? Dá um batuque ali no para-choque. Já pensou se eu entro aí debaixo pra trocar um filtro de combustível, doido? Eu saio vazado de susto. Quem pega esse gato agora? Um barulho na traseira do carro. Eu vou tirar Aqui, agora. ó. Olha o barulho aqui, ó. Cadê o barulho? É nada, tá com medo. Olha lá o barulho. Olha lá. Tá com medo. Oi? Foi. Aqui já. Aí acho que ele subiu pra Cadê o gato? Tá mais fácil achar a válvula termostática no Fusca do que o gato no Influence. É, dá pra influenciado. Cadê o gato? Ele pula no ar, não. tá sai gritando. Cadê o gato? Tudo isso pra tirar o gato. Aí.